Costuma-se representar o coração de Maria em chamas. Este simbolismo representa e nos lembra o amor divino em que se viu envolto seu maternal coração e o amor aos homens, que tanto nos faz sentir. Na realidade, é impossível poder chegar a compreender a imensidão do amor da Virgem a Deus. Somente ela pode amá-lo tanto assim, pois só ela pode amá-lo com amor de mãe, de filha predileta e de esposa fidelíssima. O amor torna semelhante os que se amam. Ame a Deus, ame-o intensamente, e Ele irá aproximar você dele, santificando-o, elevando-o, purificando-o de todas as escórias de sua humana natureza. Mãe, ensina-nos e ajuda-nos a ser fiéis dispenseiros dos grandes mistérios de Deus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ajude-nos a evangelizar. Se inscrevam em nosso canal, ativem o sininho, dê o joinha em nossos vídeos e compartilhem a Palavra de Deus.